Fala galera do YouTube, tudo bem aí? Meu nome é Bernardo e eu tô falando com Nath Cat, ou eu falei ao contrário? Bom, eu sinto muito por pegar, mas eu já senti uma diferença. Ó, o som, calma. Você sabe qual é a referência daquele som do que você fez? Sim, você está correto. Esse som se refere aos rabites. E também o Rayman, né? Nem ele é tão fã dos rabites. Mas, se você já percebeu, quando você já assistiu e já percebeu, comente aqui embaixo. Se inscreve no canal e não esqueça de dar o joinha. E deixa like também. Assista outros vídeos do meu canal. Valeu, falou e tchau.